Olá pessoal, bem-vindos a mais este videoblog. Hoje tenho um carinho muito especial por esta entrevista. Estou aqui com o António Pérez Montel, com muito prazer. Finalmente conheço, muitos anos na televisão. E estamos aqui na casa da Help. É uma organização que vocês vão conhecer. É uma organização que tocou-me no coração. Conheci através do Ângelo Rodrigues. Não sei se estás a ver se vês. O teu documentário teve já um efeito em alguns meninos e vai ter muito mais, certeza absoluta. E hoje estamos aqui numa conversa para vocês conhecerem o que é que a Help faz e o que é que vocês também podem fazer e ter um impacto, porque eu acho que andamos aqui na vida para ter impacto. Que impacto é que vocês podem ter em alguém que está do outro lado da esfera e que, sendo alguma, com uma pequenina ajuda, vocês podem fazer a diferença, se calhar, num país? Ok? Muito obrigado mais uma vez. Ricardo. É um prazer. O gosto é meu. Um prazer enorme. Nós já viemos aqui a conversar várias coisas antes e com muito. Com muita paixão, que eu noto claramente. É. E primeiro, como é que conheceu a Help? Porque eu acho que é uma história sempre muito interessante. É muito simples. Eu estava, já não sei onde me encontrava, mas estava a ver a CNN. E na CNN aparece um anúncio de uma organização que julgo que ainda existe, chamada PLAN, é uma grande organização de solidariedade, e era um anúncio em que um menino africano se virava para o espectador e dizia I have a plan, eu tenho um plano. E qual era o plano? Percebia-se logo, era a doação de 1 euro por dia para um apadrinhamento à distância. Portanto, um padrinho, pensa-se norte-americano, país rico, doava, digamos, contribuía com 30 dólares por mês para ajudar a educação e as coisas que necessitava um afilhado em África. Eu pensei, dei comigo a pensar, bom, isto é uma boa ideia, deixa cá ver se é o plan, se a plan existe em Portugal. Fui ver a internet, não havia plan, mas havia a Help. Estamos a falar em meados de 2009. A Help foi fundada pela Joana Lopes Clemente em fins de 2007 e começou a trabalhar no terreno na primavera de 2008. A Help é totalmente portuguesa? Sim, é totalmente portuguesa. Help em Esperanto, aquela língua que se imaginou um dia que pudesse pôr todos os seres humanos a falar uns com os outros, mas que não é, de facto. A maior língua franca hoje em dia é o inglês, mas em Esperanto quer dizer ajuda. Help quer dizer, você sabe, é uma língua construída. Exatamente. Pronto, Help é ajuda. Eu sou um helpante e o Ricardo também é um helpante, ao fazer-se padrinho também é um helpante. Exatamente. Nós somos dois helpantes, pronto. E foi assim que eu conheci, tornei-me padrinho, fui visitar a minha afilhada, a minha mulher visitou o afilhado dela em Cabo Delgado, norte de Moçambique, em Pemba. Pronto. Nós estamos agora a fazer planos precisamente para ver se visitamos o nosso afilhado neste ano que vai entrar. Pois. É uma das coisas que eu tenho que falar com você. Sim, é uma das coisas que nós recomendamos e, aliás, procuramos todos os anos organizar uma visita em conjunto de 4, 5, 6 no máximo padrinhos, porque depois, se não é muito difícil do ponto de vista de infraestruturas, mas claro, com isto consegue-se, que é uma ida porque... sabe, ver as coisas no terreno. Ver as coisas no terreno. Oh, Ricardo, você tem mundo, você sabe. É diferente. É diferente, porque às vezes os padrinhos têm uma ideia muito mitificada do que... E curiosamente, eu vou lhe dizer, foi pouco depois, foi talvez em 2010 ou 2011 que eu tive a oportunidade, porque fui em trabalho a Maputo e pensei, bom, já que estou em Maputo, dou um salto. Uma viagem de avião nunca mais acaba. A gente não faz ideia do tamanho de Moçambique em relação às nossas distâncias, não é? Funcionamos num outro chip, mas eu fui e fui ver. Curiosamente, tive uma reação que nunca esquecerei. Achei que era tudo, como é que eu ia dizer, chocante e impactantemente pobre. Onde nós estávamos, nos meios rurais. Nós estamos em 29 comunidades rurais. Algumas coisas que lhe digo que nunca esquecerei. Mesmo muito, muito pobres. Ainda por cima, num ano de seca, em que os adultos
não eram só as crianças, os adultos estavam a passar mal. Quando eu digo passar mal, é uma pobreza que é diferente da nossa, porque, sim. Repare, eles não têm direito a ter crise, eles não sabem o que é estar em crise, eles nem sequer direito têm a estar em crise, para eles a crise é a morte, para eles a crise é não ter que comer. E eu, ao perceber-me das condições de grande necessidade e de grande falta de tudo que eles têm, ao mesmo tempo, fiquei tão contente, fiquei tão exaltado. O pequeníssimo contributo que eu vi a Help estar a dar, a diferença que fazia, faz, o impacto que aquilo tem, está a ver? Deixe-me só contar-lhe um exemplo. Nós, às vezes, vemos crianças debaixo de frondosos cajueiros, sentados, alguns até mesmo com secretárias, mas geralmente sentados no chão, um quadro pendurado no tronco da árvore e o professor a dar. É uma imagem muito bonita, a paisagem costuma ser muito convidativa, digamos assim, mas é uma foto ilusória, porque aqueles meninos e aquelas meninas só podem estar naquelas condições na época seca. Que é, mais ou menos? São 6 meses. Em outros 6 meses, estão em risco sempre de apanhar com chuva em cima, com os ventos, com frio, etc. Simplesmente não têm salas na sua comunidade, Ricardo. É o que nós chamamos uma aula sem sala. Exatamente. Uma aula sem sala pode parecer muito bucal, mas não é. É uma tristeza, porque significa que se formos fazer o número de horas de aula efetiva por ano, esse número está drasticamente reduzido, ou seja, aprendem ainda menos, aprendem muito pouco. Claro, claro. Portanto, construir uma sala em alvenaria, com um telhado forte, com paredes, como deve de ser, com carteiras, como os nossos filhos e netos, sempre como eu tive, como o Ricardo teve, não é? Sim. As coisas que nós damos como certas, não são, não percebemos no nosso dia a dia, não são certas, não têm. Estar sentado, estar bem sentado para poder escrever, ter um caderno, ter um lápis, ter uma borracha para poder escrever, são coisas que eu aprendi que são preciosas, que nós não podemos minimizar o seu impacto e, portanto, aquelas distribuições que nós fazemos todos os anos na comunidade, entre as nossas 17 mil crianças na primária, é uma coisa importantíssima, está a ver? Sim, mas já agora, voltando então mesmo às necessidades das crianças, que eu acho que é aquelas coisas que às vezes as pessoas não se apercebem mesmo. Não sabem. Não sabem, não tem nenhuma noção. Não. É aquilo que já se estava a referir, que não tem uma caneta, não tem um papel, pois, não tem um lápis, não tem. Se visse os olhos maravilhados de uma criança quando abre um caderno que está por estrear, é uma coisa... Deve ser delicioso. É uma coisa... Deve ser delicioso. E, não tenho palavras para descrever. E para além disso, são as crianças que às vezes fazem primária e não têm dinheiro para ir para o liceu. Porque há bocado, como estávamos a falar... Não tem, não é às vezes. A regra é que não tem. Não tem. Porque estamos a falar de meios rurais. Ora, em Moçambique, a primária tem 2 ciclos, vai mudar, vai haver uma reforma, mas neste momento são 5 anos mais 2, são 7. 7 anos. É a primária completa, não é? Que é o ensino obrigatório, são estes 7 anos. Portanto, não tem que ir... Não têm que continuar a estudar, okay. Simplesmente. Eles aprendem muito pouco. Muito pouco. Porque a qualidade de ensino é nem muito pouco baixo. Mais é muito baixo. Claro. Aquele país nasceu com 93% de analfabetos. Pois, em 75. Não sabem isso. 93% de analfabetos. Portanto, o país ergue-se com as forças que tem e com os amigos que os ajudam. Não é? Mas a partir do que são, não de um país inventado ou de um país sonhado ou um país de propaganda, é o que é. Claro. Pronto, e a partir daí, mesmo assim, há crianças, portanto, o livro, é preciso dizer, o Estado, portanto, o Ministério da Educação de Moçambique fornece os livros na primária, gratuitamente, para os 7 anos. Ok. Pronto.
não fornece é os lápis e portanto, como eu digo, se não se tem estas tecnologias, eu diria assim, que a nós nos parecem tão primitivas, basicamente é de ouvido. É de repetição. O professor repete. Que repete. E, elas... e as pessoas cantam. E as crianças cantam na repetição. O que não quer dizer que estejam a perceber devidamente e que aprendam. E que aprendam. E sobretudo não conseguem construir a sua própria... Claro. A sua própria, digamos, o ir apreendendo os conteúdos que vão. E, portanto, escusado será dizer que ter uma sala de aula, ter uma carteira, ter estes materiais de ensino na primária é uma coisa completamente diferente de não ter nada disto. Claro. Mas, Ricardo, você e eu não estamos aqui a falar em termos teóricos. Nós estamos a falar porque em Moçambique estima-se entre 650 mil e 1 milhão de crianças que estão nesta situação de aulas sem sala. Isto não é uma conversa, digamos, com um chá muito polido e muito simpático. Exatamente. Não, isto é o que falta fazer. Ora, se nós falamos da promoção da língua, se há um povo que, pelos encontros da história, decidiu, no momento em que se consideram autodeterminados e independentes, usar o português como língua oficial, a questão é, o que é que nós não temos não temos um papel a ajudá-los? Sim. Para recuperar o enorme atraso com que arrancaram? É por isso que eu vê em mim este entusiasmo, porque, de facto, tudo aquilo que fazemos, neste momento, ao fim de 9 anos e tal, agora temos a confirmação, construímos 50 salas e reabilitámos mais 4 em alvenaria, fora as outras em adobe e palma, que essas também têm que ser substituídas, porque na época das chuvas muitas delas vão abaixo. E ouça, uma sala de aula, para você perceber o impacto disto, uma sala de aula custa, em média, depende do câmbio, mas para nós custa-nos 10 mil euros. 10 mil euros é dinheiro. Você dirá, pronto, a gente está sempre a falar de milhões para aqui e para lá, são 10 mil euros. Bom, mas é que essa sala, diariamente, recebe 2 ou 3 turmas. Só que cada turma em Moçambique são 60 meninos e meninas. Não são os 25. Não, são 60. O que quer dizer que cada sala mudou, cada sala nova mudou drasticamente as condições de ensino de entre 120 a 180 crianças, meninos e meninas. E também quer dizer que esta mudança drástica das condições de aprender em português, isto é, aprender em condições de poderem futuramente ter uma formação profissional que os faz tirar desta vida de extrema pobreza em que vivem. Aprender no essencial, esta mudança essencial de condições, fez-se graças a um investimento per capita por beneficiário de 60 euros. 60 euros! Não é nada. Está a ver, Ricardo, o que eu estou a dizer? Claro. Isto é na primária. Mas depois, estes meninos, estamos a falar de um meio rural, em qualquer aldeia, comunidade rural, as pessoas, não se engane, os papás, as mamãs, os avós, sabem muito bem a importância crucial das suas crianças estudarem na escola. Não há memória de haver resistência à sugestão de construir salas como deve de ser, bem pelo contrário. O que eles gostariam era que houvesse as salas suficientes boas para todas as crianças, como nós, é evidente. Claro. Não há, aqui não há, percebe? É fantástico, porque é um entendimento, eu diria, visceral. Exatamente. E eu acho que era importante também falarmos aquilo que estávamos a falar há bocado da resiliência que os meninos têm. Repare. Porque eu estou-lhe a falar cronologicamente, já não lhe falei de nutrição, que a sim, nutrição é dos 6 meses aos 5 anos, é brutal, também. Que é evitar, no fundo, desculpa a expressão que pode ser brutal, mas evitar as mortes desnecessárias por ignorância, por estupidez, por preconceito. Pronto. Isso é todo um outro programa
que nós fazemos. Estamos a falar dos 7, digamos, aos 14, 15 anos. Ora bem, com todas estas dificuldades, acredito que há meninos e meninas dotados que efetivamente aprendem. Aprendem a ler e a escrever, tiram partido dos livros que o Estado moçambicano lhes põe à disposição, não é? Vão aprendendo e conseguem fazer com êxito o seu 7º ano. E, portanto, estariam em condições de continuar a estudar do 8º ao 12º, que é o secundário em Moçambique. Pois, mas aí põem-se logo dois problemas. Primeiro problema, no secundário, é preciso passarem a inscrever-se. Dinheiro para a inscrição. É preciso usarem um uniforme escolar e sapatos, portanto, calçado. E tem que ter, de facto, a mochila, os seus materiais. Tudo isto são 2.000 meticais, 30 euros. 30 euros. E quero saber a grande novidade. A grande maioria dos pais camponeses dos meios rurais não tem 30 euros para dar aos filhos. E nós temos uma modalidade chamada Futuro Maior, que são 30 euros por ano. Portanto, há padrinhos, nós temos padrinhos à distância, com fotografia, com conhecimento pessoal e o contexto familiar, rapazes e raparigas, em que eu contributo. Ou seja, qualquer pessoa pode ser padrinho. Sim. E contribuir pelo menos com 30 Sim. euros ano, e está a ter um impacto enorme numa criança. O impacto, nós só podemos medi-lo no perímetro da nossa atuação, não é? Claro. Em 2012, começámos com 11 meninos, eram quase tudo raparigas. Lembro-me da Nampula, Ilha de Moçambique. Desses 11, neste ano letivo, que acaba no fim do ano, está quase a acabar, passamos para 765. Isso é uma curva quase exponencial. É. E para o ano, com certeza que eu atrever-me a dizer que vamos ultrapassar o milhar. Que é fantástico. Porque sabendo-se que há esta ajuda... Fantástico. Ricardo, percebe claro, isto? Claro. Isto vai-se falando nas comunidades, sabendo-se que há esta ajuda. Além de mais, numa das... Ah, porque você disse, e a dificuldade de continuar. Pois, é que depois, junto de cada comunidade, já não há escola secundária. A escola secundária já só há no meio urbano mais próximo. Portanto, vão ter que... E depois é a pé. Uma, duas horas por dia para um lá e para cá. E há meninos e meninas que não hesitam em fazer isto, Ricardo. Sabe porquê? Isso é que eu digo que são os meus heróis. São verdadeiramente os meus heróis, porque eu pergunto-me, se eu estivesse assim, nestas condições, mal alimentado, nas condições em que me é dado crescer... Se calhar ainda ajudam os pais também, não é? Pois, nas machambas há pressão para ajudar, evidentemente, os pais, em múltiplas tarefas. Múltiplas tarefas. Onde a água é escassa, por exemplo, ir buscar água, etc. Eu teria a força de vontade de todos os dias andar uma, duas horas para a escola, eventualmente chegar lá, ver que o professor faltou, não tenho aulas nesse dia, volto para trás e no dia seguinte volto para lá, sem desistir. É impressionante. Percebe? Isso é uma capacidade de resiliência brutal. Mas ouça, mas sabe, nós havemos com o tempo de avaliar o impacto de tudo isto. Este ano tivemos uma primeira enorme alegria, que foi na comunidade de Impiri, que é uma comunidade grande, onde o número de construções feitas pela EOPE é maior. São 6 salas de aula até agora construídas, e uma pequena biblioteca e uma sala para os professores. Portanto, é uma comunidade escolar muito grande. Nós arrancámos com o secundário lá. Porquê? Porque a comunidade de Impiri estava muito longe, estava, salvo erro, 35 quilómetros da secundária do distrito. E não era possível. Portanto, no primeiro ano, 147 crianças passaram para o 8º ano. No próximo ano, acho que já vamos ter 250.
Os do oitavo passarão, os que puderem, os que conseguirem, para o nono ano e assim sucessivamente. E isto que nós fizemos na província de Cabo Delgado, que é criar uma extensão escolar, porque é uma chamada sala anexa da tal escola secundária que está longe, de Metuge, vamos fazer no início do ano letivo que vem, também na província de Nampula, em Natoa, também queremos fazer isso. E isto é, concretamente, dar chances a mais meninos de meios rurais, os tais que não têm praticamente nada, exatamente, dar a possibilidade de continuar com este elevador social, que é o grande elevador. Se nós dizemos isso em Portugal, Ricardo, imagino que não é o multiplicador de continuar a estudar em Moçambique. Não é para serem todos, atenção, não é para serem doutores e engenheiros, é para serem mecânicos, técnicos agrícolas, enfermeiros, médicos, professores, tudo. O país precisa. O país precisa, os jovens que progridem podem ser focos de desenvolvimento, no melhor sentido, no mais profundo sentido do termo, que é voltar a essas comunidades e, a partir de à volta deles, começarem a organizar coisas com outra perspectiva. Você sabe bem. Claro. Aliás, é curioso que eu nasci em Moçambique, nasci na Beira, e quando comecei a voltar lá, comecei a ter mais gratidão pelo que eu tinha. Nós nos apercebemos que realmente é... Claro, quando se é pequenino, não, tudo parece natural. Tudo parece natural, parece forte, parece que as coisas caem. Exatamente. E é natural. E apercebo-me realmente das grandes cidades que tinham, que havia lá. E quando vi este projeto, realmente apaixonei-me, ainda por cima apaixonei-me pela fotografia que me enviaram. Ou seja, existe uma organização que eu achei muito... Como é que eu ia te explicar? Muitas vezes as pessoas não confiam nas instituições. Sim, sim. E essa transparência faz com que qualquer pessoa pode ser um padrinho. Sim. E esse dinheiro, ou esses, tudo o que puderem, para além do dinheiro, os tais 30 euros ou mais, porque existem mais alguns programas. Sim, sim. Acho que era importante referir. Sim, ao programa de apadrinhamento de crianças à distância, que são 21 euros, 13 ou 21, há duas modalidades, por mês, o que dá 252 euros por ano. Digamos, é o essencial. Depois temos um outro apadrinhamento coletivo para o acompanhamento nutricional materno-infantil. Ou seja, para mais... Exatamente, são 25 euros por mês, mas é sempre nesta casa. Exatamente. Nesta casa. Agora, nós, este futuro maior, chegámos a ele por pressão dos nossos meninos, que com o andar do tempo iam crescendo. E queriam continuar a estudar. Claro. Foi a resposta que nós arranjámos para eles, não é? Claro. Com muito gosto e, como lhe digo, passámos de 11 para 765 este ano, e para o ano tenho a certeza que vai continuar a estudar. Neste momento, nós estamos, digamos, a gerir. Já agora, só para interromper, quantos padrinhos é que neste momento temos? Vai variando sempre, mas é, neste momento, é número redondo de 3.500 padrinhos e madrinhas. 3.500 padrinhos que já produzem o impacto em 19 mil crianças. Sim. Sim, porque nós não pomos privilegiados no meio dos que nada têm. Exatamente. Que o que eu achei uma ideia genial. Não, é... Uma ideia genial, porque a minha mulher estava a preparar as coisas todas. Sim. E nós recebemos a informação da Margarida. Margarida, sim. Dizer, não, porque nós não queremos nenhum príncipezinho. No meio dos pobres. Claro. Não, hoje, mas o que não tira que haja uma relação pessoal mais perto do afilhado. Porque, de facto, como disse, cada padrinho recebe a foto, recebe uma pequena história da família e, portanto, sabe quem é o seu afilhado. No futuro maior, sabemos qual é o jovem que estamos a apoiar e, de 6 em 6 meses, recebe um pequeno relatório de como é que o seu afilhado está a progredir, ou não. Atenção que isto não é um mar de rosas e não é tudo, claro. Não é 100% de êxito. Claro, claro. Atenção às meninas que, quando se tornam férteis, exatamente, são muito pressionadas para casar. Ainda bem que falou nesse ponto que eu já me estava a esquecer. Que é um ponto que as pessoas esquecem-se muito. E que nós estamos a dar crescente atenção e direcionar o nosso trabalho especificamente
Porque eu percebi-me que... Para as meninas. Eu há pouco tempo estive com um senhor rapaz, um rapaz chamado Scott Harris, que também tem outra organização chamada Charity Water, e ele disse-me que as meninas são as responsáveis, sim, por trazer a água, que têm uma, sim, série de responsabilidades que o homem não toca. Mas o Ricardo vê isso pelo mundo inteiro. É verdade. Eu vi isso em Timor-Leste, eu vi o pai da família, à sombra, não é? A afagar o galo, o galinho da luta, para o fim de semana, não é? E as crianças ajojadas debaixo daqueles jerry cans pelas estradas fora, e as mulheres a trazerem aquilo. Em todo o mundo é assim. Que brutal. E realmente, e as miúdas passam por esse período. Para serem mães, mal se tornam férteis. Mas nós temos a alegria, quer dizer, é muito interessante porque essa experiência eu acho que me torna muito mais humano para perceber que uma coisa é o mundo ideal que nós gostaríamos que fosse, outra coisa é perceber a resiliência da espécie humana. Nós temos o gosto de ter depois crianças que depois de mães voltam à escola e querem continuar a estudar. Fantástico. E como sabe, em qualquer parte do mundo, uma mãe que estudou é a mãe que não permite que os filhos não estudem. Estudem, é verdade. É o maior multiplicador social que existe no planeta, é uma mãe com estudos. E, portanto, cada menina que nós estamos a ajudar a estudar, estamos a plantar, digamos, um mundo que na próxima geração se reduza, digamos, ao analfabetismo. E coisas que são anacrónicas, ouça. Sim. Com a riqueza que o Ricardo... Que anda por fora, sabe muito bem, a riqueza, sim, tremenda, sim, que se cria no mundo, é haver 830 milhões em risco de morrerem à fome neste planeta é uma coisa que nos devia envergonhar a todas, porque é uma coisa tão estúpida e tão desnecessária e tão anacrónica que não faz sentido.